quilômetros. Depois de Ritápolis, a gente chega aqui em São Tiago. A estrada continua o mesmo esquema. Pista simples, sem acostamento. A gente percebeu que a sinalização aqui, até aqui, as faixas, elas foram pintadas, ela está nova. E como é esse trecho que nós passamos é novo, ainda está sem olho de gato. 20 km nós andamos sem olho de gato. E sem a faixa da direita, sem a faixa pintada. Então, em breve deve ficar novo, mas ainda está incompleto. São poucas cidades, até é meio isolado aqui esse circuito. Precisa ficar ligado porque você vem no embalo e na entrada da cidade tem lombada, lombada alta. Aquela lombada que você tem que parar, senão você deixa um pedaço no caminho. 18 quilômetros depois de São Tiago, a gente tem esse acesso ali para Morro do Ferro. E a estrada, mesmo layout. Está simples, sinalizada, com lombada na entrada da cidade. Olho de gato. Está tranquilo. Quilômetros depois de Morro do Ferro, a gente faz um desvio. A gente pega um trechinho aqui da BR-381, que é a conhecida Fernão Dias. Bem fechada aqui. Esse trecho inicial aqui, pós Fernão Dias, parece outra estrada, só tem o mesmo nome, é BR-494, porque aqui ela é pista dupla, tem acostamento, tá sinalizado, tem faixa. Aquele trecho de pista dupla era só no início, que é um trecho mais sinuoso, bem próximo, assim, é só ter o primeiro acesso à Oliveira. Aí a estrada volta aquele layout inicial, pista simples, só que agora tem acostamento. Quilômetros aqui na BR-494, desde que a gente saiu da 381, a estrada é pista simples, agora ela
lá que tem direto acostamento, tá bem sinalizado, o asfalto tá bom. Ela é meio sinuosa e aqui, pelo menos nesse trecho, tá bem movimentado, apesar de ser domingo. E tem bastante radar, né? Inclusive nas entradas da cidade não tem lombada, são lombadas eletrônicas. Mas é 40 por hora e o pessoal passa 20. Nas subidas aqui, em alguns locais que deixa de ter acostamento para ter duplicação. Com 10 quilômetros aqui, esse trecho até o acesso de Cláudio. Fazer um retorno, mas não tem nada demais. Parece confuso, mas não é, e não é, e é seguro. É só dar seta pro lado certo. Aqui a gente está na MG 260, que muda um pouco, é pista simples, sem acostamento, mas está sinalizado. Por aqui a gente chegou em Lamounier e aqui a estrada vira avenida principal. A gente passou ali a igreja matriz. Olhando aqui, à direita tem duas quadras e à esquerda tem uma quadra. Simples, sem acostamento, mas o asfalto está liso, sinalizada, e é um pouco sinuosa, tem subida, descida. Ela é uma estrada fácil de passar, mas